Olá! Cai o número de pessoas subnutridas no Brasil. Esporte. Governo determina percentual de vagas para pessoas com deficiência nos ginásios das Olimpíadas de 2016. E hoje tem reportagem especial do Dia das Crianças. O Notícia Supra está começando. Fique conosco! Dados da Organização das Nações Unidas para Agricultura e Alimentação apontam que a quantidade de pessoas subnutridas diminuiu de 14,9% para 6,9% nos últimos 20 anos no Brasil. E o documento destaca o programa Bolsa Família como um dos responsáveis por essa queda. Na América Latina, a redução foi de 13,6% para 7,7%. Depois do Banco do Brasil, foi a vez da Caixa Econômica reduzir as tarifas bancárias. Tanto para pessoas físicas quanto para jurídicas, a diminuição chega a 25%. A emissão da segunda via do cartão de débito, a ordem de pagamento e o fornecimento de folhas de cheques são alguns dos serviços que ficaram mais baratos. Esses novos valores entram em vigor a partir da próxima segunda-feira. Está em Brasília a exposição de Oswaldo Guayasamín, um artista equatoriano reconhecido internacionalmente pelo humanismo e pelo engajamento social. Essa é a maior mostra já montada no país sobre ele, que sempre fez questão de alertar para a violação de direitos humanos no mundo todo. Fica em cartaz até domingo no Museu Nacional da República a maior exposição no Brasil do pintor equatoriano Oswaldo Guayasamín. A mostra conta com mais de 350 obras do artista, muitas que nunca saíram do Equador. O trabalho do pintor é muito influenciado pelas origens indígenas e pela arte pré-colombiana. Guayasamín retratou com ênfase os massacres das civilizações pré-hispânicas na América do Sul. A pintura de Guayasamín tem três etapas. A primeira é a Idade do Choro, que apresenta as pessoas pobres, os indígenas, que choram a sua tragédia. A segunda é a Idade da Ira, que é quando essa gente protesta pelas injustiças. E a terceira, que aparentemente é já o final da sua vida, que é a Idade da Ternura, que ele fala da mãe, do amor filial. Então, aqui temos várias obras daquelas três idades, dessas três idades. Uma das obras que mais chamam a atenção dos visitantes é o quadro Lágrimas de Sangue, que Guayasamín fez em homenagem à morte de três amigos fortemente engajados na Guerra Civil: Pablo Neruda, Salvador Allende e Victor Jara. Foi feito pelo Guayasamín em homenagem às vítimas da ditadura do Pinochet. O que mais combate Guayasamín na sua vida artística é a injustiça, é o abuso, é a prepotência dos poderosos com os pobres. Para os brasilienses, uma das obras mais importantes da exposição é este retrato que Guayasamín fez de Juscelino Kubitschek no final da década de 50, quando visitou Brasília pela primeira vez. Hoje, a obra pertence ao acervo da família Kubitschek e foi emprestada para esta exposição. A gente só conhece uma cultura mais americanizada, então é importante a gente ter mais conhecimento do mundo para, sei lá, para, sabe, variar um pouco nossa percepção do mundo. Eu acho muito importante. Eu não conhecia, né, essa exposição, não conhecia as obras do autor, mas estou gostando. Além das obras de Guayasamín, a mostra conta ainda com uma parte de duas coleções do artista, uma de obras incas e outra de arte sacra dos séculos 17 e 18. A visitação é gratuita, de 9 da manhã às 6 da tarde. O cronograma de matrículas da rede de ensino do DF já foi divulgado pela Secretaria de Educação. As inscrições podem ser feitas a partir desse sábado pelo número 156, opção 2. A distribuição dos estudantes nas escolas é feita de acordo com o CEP, para que os alunos possam estudar em locais próximos de onde moram.
O governo federal fixou que pelo menos 1% dos espaços e assentos dos estádios e ginásios de esporte nas Olimpíadas de 2016 deverá ser reservado para pessoas com deficiência. As vagas devem ficar em locais sinalizados e com boa visibilidade. Está prevista também a acomodação para os acompanhantes. O decreto foi publicado no Diário Oficial, atendendo parâmetros internacionais e do Comitê Paralímpico Brasileiro. No Dia das Crianças, o Notícias Suprem traz uma matéria muito especial. O chefe Carlos Boas vai ensinar uma receita fácil, nutritiva e deliciosa que os pais podem fazer com a ajuda dos filhos. E nós reunimos um time de pequenos ajudantes para mostrar como fazer um cupcake de cenoura. Aproveitando a semana do Dia das Crianças, essa turminha vai aprender hoje a fazer um cupcake de cenoura com cobertura de chocolate. E aí, vamos colocar a mão na massa? Jujuba, banana, pipoca, cocada, queijadinha, sorvete, chiclete. Olá, eu sou o chefe Carlos Boas. Vamos fazer hoje aqui uma receita especial para as crianças. Um cupcake de cenoura com linhaça, que é uma sementinha nutritiva, rica em fibra, proteína. E vou apresentar aqui os ingredientes para a receita, vamos lá. Aqui eu tenho uma xícara de óleo de girassol, 4 ovos, 1 colher de fermento, 3 cenouras, 1 xícara de trigo, 1/2 xícara de açúcar mascavo e 2 colheres de linhaça. Então, para essa receita, eu vou contar com a ajuda dos meus kids chefs. Vou pegar o copo liquidificador aqui para eles colocarem os ingredientes que nós vamos usar. Começar com os líquidos para bater, né? Mas faço 4 ovos. Aê, muito bem, Beatriz. Deixa o potinho aqui. Aí depois eu vou pegar o óleo. Vamos lá? Você coloca aqui, tio. Aí, fantástico. Foi tudo, maravilha. Obrigadão. E a cenourinha. Vamos lá. Isso, olha que cenourinha gostosinha. Maravilha. Aí eu vou bater primeiro os líquidos para criar uma massa, mais fácil para bater os ingredientes secos depois. Aí agora eu vou pegar os ingredientes sólidos, os secos, né? Que é o trigo, a semente de linhaça e o açúcar. Vamos lá. Vamos pegar a primeira sementinha de linhaça com a Aninha. Você ajuda aqui, Aninha? Vamos lá. Deixa eu ajudar você. Me ajuda a virar aqui. Aí, ó. Que legal. Quanta, né? Daí eu vou pegar o açúcar com o Pedrão. Vamos lá, Pedrão. Vira aqui. Aê, muito bem, rapaz. Deixar aqui. E o trigo. Põe aqui o papai. Aí. Muito bem, Beatriz. Obrigado. E vamos colocar essa massa agora no liquidificador. Pouco tempo, 1-2 minutos batendo, já é o suficiente. Bateu a massa, desliga o liquidificador. O fermento não é legal misturar. Aí com a ajuda do fouet, vou mexer o fim da massa. Pode mexer, mexe bem. Aí, linducha. Então agora a massa está pronta. Eu vou colocar a massa nas forminhas e depois a gente põe no forno a 180 graus por 20 minutos. E estão prontos os cupcakes. E vou ensinar daqui a pouco a gente fazer a cobertura, a ganache. Essa receita, ela rende 18 cupcakes. O peso ideal para 18 cupcakes. Daí agora vou colocar no forno, aqui que já está pré-aquecido, a 180 graus. E esperar 20 minutos. Vai estar pronto o nosso cupcake. Tá divertido, pode chegar. Então agora é a cobertura de chocolate que a gente vai fazer. Na verdade é uma ganache que eu faço, né? Eu uso 500 gramas de chocolate e 700 gramas de creme de leite. E por cima, eu vou usar esse granuladinho. Você pode usar qualquer confete para decorar e ficar mais bonito o seu cupcake. Você pega o chocolate amargo, põe no micro-ondas
Passados 2 minutos, o seu chocolate vai ter derretido já e você vai poder mexer mais um pouco ele. Ele vai estar líquido. Vou contar aqui com a ajuda dos meus amigos chefs agora para fazer isso. E depois a gente mistura o creme de leite. Ó, vou colocar o creme de leite. E mexer ele agora. Pode mexer. Para a cobertura, para colocar a cobertura em cima dos bolinhos, a gente tem que usar um saco de confeiteiro para ficar bem decoradinho, bonitinho, com um bico plástico de ferro desse aqui, ou plástico pode ser também, mas é necessário um saco de confeiteiro. Feito o bolinho, colocado a ganache, a cobertura. Vou colocar agora aquele granulado que eu tinha falado, que você pode usar um chocolate, um colorido, de estrelinha. A gente está usando esse aqui hoje, que já falei. E põe por cima do cupcake para finalizar seu bolinho. O cheiro está ótimo. E para finalizar, chegou a melhor parte da receita, a hora de experimentar o cupcake. Vamos lá, galerinha? E as crianças parecem ter gostado do cupcake feito por elas. E quando perguntamos se eles aprovaram o bolinho, a resposta foi unânime. Gostei. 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 O que você mais gostou na receita? Chocolate e a bolinha pronta. Eu gostei da cenoura e do recheio. O cupcake tava gostoso? Tava. Realmente, o cupcake feito por eles está aprovado. Vocês viram como é fácil fazer essa receita de cupcake com a companhia das crianças, né? Então, eu acho bem legal aproveitar agora a Semana do Dia das Crianças ou o Dia das Crianças, chamar todo mundo para a cozinha e fazer uma receita junto. Segue essa ideia do cupcake, que é nutritiva, gostosa e vai estar a família reunida, todo mundo junto. Feliz Dia das Crianças! O Brasil e a Irlanda firmaram um acordo nesta semana para a abertura de 2.000 vagas de bolsas de estudo para alunos brasileiros de graduação nos próximos 3 anos dentro do programa Ciências Sem Fronteiras. Até 2015, o programa pretende enviar 100 mil estudantes e pesquisadores para diversos países. Ficou interessado? Então entre no site www.cienciassemfronteiras.gov.br para mais informações. Brasília recebe uma exposição com obras raras de Michelangelo Caravaggio, um dos mais importantes artistas italianos da época barroca. Entre as peças expostas está a Medusa Murtola, que sai pela primeira vez da Itália. A mostra está no Palácio do Planalto só até esse domingo e a entrada é franca. E por hoje é só. Um excelente fim de semana para você e até segunda-feira! Música.